Eles estão na smoke. Não, está ali. Mais um, foda-se. Dá cover aí, vou tentar chegar na pedra para dar cover para vocês. Tô aqui, tô aqui. Dá-lhe agora, dá-lhe agora. Tá aí, ele tá aí, tô frente, ele tá aí. Vai na árvore, dá na árvore, na árvore. Cara, me fudeu, foda-se. Caralho. Ai, anda, caralho, anda, anda. Mete smoke no chão. Mete. Mete aí que eu não tenho, caralho. Não, aqui não. Morri aqui. Foda-se. Caralho, meu, foda-se. Vamos ganhar, vamos ganhar. Como é que puxamos agora? Um para cada lado. Ganha um, fica quieto, baixo, deita. E o outro puxa. E ficam a saber onde é que ele está. Já viu o gajo, já viu o gajo. Tá, então vai, cinco, vai, dá-lhe. Dá-lhe, olha, persona, mata tu. Não, não, está na árvore, está na árvore. Oh, oh, persona, esconde-te. Deixa-me ver. Dá-lhe bait, persona, com coisa agora. Mas não te mostres a cabeça. Baixa-te. Vai, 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 dá. Isso, dispara para isso. Se tiveres uma granada, manda a granada para a esquerda, ó, persona. Ele tem que vir. Aguenta aí um bocadinho. Não tenho nada, não tenho nada, não tenho nada. Então, olha, agora está-se a mexer, está-se a mexer. Dá. Calma, que respira. Isso, mata esse cabrão! Olha aí, persona. Mata, persona! Ai, vocês. Respira. Caralho, foda-se. Estava a ganhar um jogo, caralho. Deixaram-me morrer ali, não me deram um cover. Vocês deixam-me sempre morrer. Foda-se. Tá mal demais, pá, foda-se. Ai, tenho que meter uma música. Another one bites the dust.